Gente, é o seguinte, essa rua aqui é a rua abaixo do supermercado Silas. Antônio Filomena. O carro do Zé Comé. O carro do nosso amigo Zé Comé. Lá na frente, não sei se dá pra vocês verem, tem a capotinha, só a capotinha do outro carro. A ponte de Primavera caiu, não tem mais ponte. E aqui os policiais tentando ter um cidadão dentro da água.